Isso é uma bomba. Quando tudo parecia perdido, mas não está. Eu vou mostrar para você uma bomba que a grande mídia acabou de soltar. Uma bomba que vai fazer com que todo o Brasil comece a ver o que a gente já via, o que nós já falávamos, mas agora a grande mídia está falando. A grande mídia se voltou contra o Lula? Ué! Aquele Lula que era tão amigo da grande mídia, grande mídia tão amiga do Lula, estão começando a romper essa amizade, esse namoro. E o STF, que muitas pessoas acreditavam que estavam fazendo tudo para o benefício do Lula, começaram a romper esse relacionamento. E o Congresso, que estava omisso, despertou, cara, é. Uma bomba que eu vou mostrar para vocês. Talvez você esteja aqui e não acredite, mas o meu papel é mostrar para você, é convencer a você a acreditar que sim, nós iremos dar a volta por cima. O Javier Milley na Argentina deu a volta por cima. Ninguém mais acreditava que ele ganharia no segundo turno. Nós acreditamos e ele venceu. Lembra quando eu disse para você que ele tinha a faca e o queijo? Ele usou a faca e o queijo e ganhou as eleições. Nos Estados Unidos, que tudo indicava que o Trump já era. Agora, as pesquisas da própria esquerda mostram que o presidente Donald Trump está até 10 pontos percentuais na frente. É uma, uma, uma vantagem absurda. Então, nós poderemos e, e iremos virar nos Estados Unidos. Virou na Argentina, virou nos Estados Unidos. A próxima parada para virada, parada Brasil. Galera, meu nome é Fábio, aqui do canal Vida Gringa. Hoje vamos mostrar para você uma bomba que a grande mídia soltou. Então, é imperdível para que você entenda o cenário político brasileiro. Então dê o seu joinha, compartilhe com seus amigos, inscreva-se no canal, esteja pronto para você entender, principalmente. Traga aquele teu amigo, aquele teu amigo que era fervoroso, aquele teu amigo que acreditava no Brasil, aquele teu amigo patriota que simplesmente não acredita mais, que simplesmente desistiu de tudo, aquele amigo que já cansou, cansou de não ver coisas, resultados. Ele não conseguia ver aquela luzinha lá atrás do túnel, então ele desistiu. Cara, joga esse vídeo para ele, vamos trazê-lo de volta para ele começar a entender. Que nós iremos dar essa volta. A virada de jogo vai acontecer porque eu e você iremos lutar para isso. Nós não vamos depender de A ou B, dependemos de nós mesmos para dar essa virada. Vamos aqui nessa matéria que eu quero mostrar para você rapidinho, para você entender o que está acontecendo. Vamos lá, primeiramente, nessa matéria aqui. Olha só isso aqui. A gente vê que o Supremo está se sentindo é traído, por quê? Porque a eleição do Lula. Né, dependeu do Supremo a vitória do Lula, a, enfim, toda essa a eleição do Lula dependeu do Supremo, a vitória do Lula desse, dependeu do, do Supremo. O Supremo ele está se sentindo traído porque o Supremo deu a vitória ao Lula. O que, que ela está dizendo com isso? O que, que ela quer dizer com isso? Que ela quer dizer que? O, o Supremo, ele fez as eleições justas? É isso que ela tá dizendo? Que o Bolsonaro estava tá tendo uma eleição injusta? O que que, ela, o que que ela tá dizendo exatamente aqui? Vai no comentário, diz para mim. O que que ela tá confessando aqui? Um fato aqui, isso aqui é uma bomba, é que ela diz que Lula se sente, amém, o STF se sente traído. Então o STF fez algo para o Lula. O STF tinha confiança do Lula. O STF fez, de acordo com ela, o Lula só ganhou por causa do STF. Então, o Lula deveria pagar para o STF com amor, porque de acordo com o que eu venho falando para vocês e venho analisando, essa história está muito mal contada. No sábado faremos uma live mais detalhada com mais pesquisas e análises e com as suas perguntas. Então, em sábado é imperdível. Mas o que está acontecendo aqui é o seguinte: a liderança do Lula no PT teve de votar a favor a pec para que essa pec passasse. E aí o Lula, ele está dando aquela de João Sem Braço, né? O, o agente dobro agente duplo, que está trabalhando dos dois lados. Eu fiz uma matéria aqui outro dia, mostrei para vocês uma matéria da Veja, falando exatamente sobre isso. Eu sou você amanhã. O Lula ele tá com medo. Eu tenho falado para vocês que mesmo depois de tantas coisas erradas que o Flávio Dino tem feito, o Flávio Dino ainda assim, ainda pode se tornar ministro do STF. Por quê? Porque o Lula precisa de alguém no STF que venha parar o Alexandre de Moraes. Essa é a visão do Lula. Então a pergunta para você é: por que, que o Lula quer parar o Alexandre de Moraes? Porque o Lula acredita que uma vez que o dia 8 for resolvido, o Alexandre de Moraes vai para cima do Lula. Então o Lula, ele quer tirar o poder do Alexandre de Moraes e ter no STF juízes indicados por eles que possam bater de frente com ele. Por isso que ele colocou o Zanin. E por isso existe um perigo dele colocar ainda o Flávio Dino. Muitas pessoas já descartaram. Possibilidade zero do Flávio Dino. Eu não descarto essa possibilidade. Porque a possibilidade do Flávio Dino é alguém nesse momento que pode frear, digamos assim, o Alexandre de Moraes. Então essa é a jogada do Lula. O próprio PT não gosta do Flávio Dino. Mas o Lula gosta. E o Lula o líder do PT, ele sabe que não vai ficar muito mais tempo. Então, ele sabe que o momento que ele esteja no poder, o Flávio Dino será leal a ele, mas depois que o Lula sair, essa lealdade não existirá com o PT. Por isso que o PT tem esses problemas. Mas olha só isso aqui para você entender a discussão, porque isso aqui a bomba continua. Me diga se isso aqui não é bombástico. Vamos lá. Olha isso aqui. Rui Costa deu uma entrevista. Rui Costa no Jornal das 10. Olha isso. E eu tava no Jornal das 10 e antes dele entrar, o ministro do Supremo. Falou o seguinte: acabou a luta. Cara, você vê, né? A Globo, queira você ou não, a Globo, eles sempre sabem de notícia. Eles têm gente em todos os lados. A Globo tem alguém. Do... Cara, o ministro da Justiça. O ministro da Justiça, um, um juiz, né, falando com eles. Quer dizer, o ministro do STF, o ministro da Justiça, o ministro do STF, conversando com eles. Então, já, conforme o líder do governo na casa, né, Rui Costa, o líder do governo, não na Câmara, mas do, do, do partido do governo, o líder do governo, conversa com um jornalista, o ministro conversa com ela e começa a debater. Imagina isso! Então, eles sempre estiveram juntos. Então, não somente o STF foi motivo da vitória do Lula, mas a Globo também. Porque o STF, o Lula e a Globo sempre estiveram juntos. O STF e a Globo sempre estiveram juntos. E aqui ela começa a falar de uma briga entre o STF e o governo Lula, porque o Rui Costa aqui simboliza o governo Lula. Olha só essa briga. Olha só, vamos lá de mel com o governo. Vamos voltar aqui para você entender. Olha. Antes dele entrar, um ministro Ó. do Supremo falou o seguinte: acabou a lua de mel Olha com isso. o governo. Acabou. Traição rasteira. Olha. União com os bolsonaristas contra o STF. Uau. Depois de tudo que aconteceu, Olha. Jacques Wagner precisa renunciar à liderança, não, acabou. Olha, Olha o isso. Papo. Olha isso. Traição rasteira. De... Eles se juntaram, os bolsonaristas. Depois de tudo que aconteceu, depois de tudo que fizemos, nos traiu. Rapaz, isso aqui estão confessando ao vivo para todo o Brasil ver. Vamos lá, tem mais. Olha isso. O Vamos STF, analisar. Planalto STF. Mas o curioso. Ah. Por que eu quero contar essa história? Porque. A gente estava ao vivo com o Rui Costa falando. Ao vivo? E o ministro do Supremo ficava rebatendo <laughs> em tempo em real, tempo real, tempo real. Com o Rui Costa aqui no meu celular. Sabemos todos que ministro é esse. Né? É. Não. Sabemos todos que ministro é esse. Que ministro você acha que está falando isso? Fala no comentário e fala para mim. Porque nós vamos debater isso no sábado também. Vamos fazer essa análise. Quem é esse ministro? Quem é esse ministro? Ela não diz quem é, mas ela diz quem não é. Mas ela pode estar fazendo um, um blefe também, né? Vai no comentário e diz pra mim: quem você acha ser esse ministro que estava debatendo com o Rui Costa, com essa jornalista? Vai lá. O Mendes, oh. Eu juro que, eu juro fazer que, fazer que fazer não fazer é o Gilmar Mendes. Olha só. Me aí... tem prova. Mas eu queria só dizer: como é que pode? pode? É o tom é bem eu toda a então, eu... é, Continua, eu continua. Eu mas, mas dá o tom para a gente ver. Não. Oh. Aí, é o seguinte... aí, se não é o Gilmar, é o Alexandre Moraes. <laughs> Olha só, gente. Oh. É... Oh. É... Ele falou o seguinte: ó. Oh. É... Recado dado. Eu perguntei, nossa, mas tá nesse pé, ele disse: recado dado. Aí o Rui Costa falava e ele dizia: imagina, tá mentindo. tá mentindo. Como é que ele não sabia? <laughs> Exatamente, porque o que acontece? O Lula querendo fazer aquele de dobro a gente, ele. Galera, bota isso na sua cabeça. O PL, aonde tá o nosso presidente Bolsonaro, grandes deputados de direita, senadores de direita, é um partido misturado, aonde a liderança muitas vezes difere de todo mundo, tá? Agora, o PT é um partido que a gente limpo, limpo, limpo entre aspas, eu quero dizer, é o partido puro da esquerda extremista. E todos pensam iguais. Todos seguem o Papai Lula, não pode ninguém falar diferente do Lula. Tudo o que acontece no PT é porque o Lula disse para fazer. Então não vem com essa de que o Lula não sabia. A pessoa tem que ser muito inocente para cair nessa de que o Lula não sabia. Então o próprio ministro ali, que eu não sei quem é, ele diz que é óbvio que o Lula sabia. Porque o Rio Costa tá dizendo: "Não, a gente não sabia. A gente não sabia. Como não sabia? Claro que sabiam. É o good cop, bad cop. A gente faz isso e depois a gente diz que não sabia para gente deixar eles aí sem saber em que lado nós estamos é essa é a jogada porque de um lado o Lula passa o Lula gosta ou gostaria que passasse algo contra o STF para que eles venham perder o poder e quando o Lula for agora a Mira chega ao Lula eles tenham um menos poder menos poder de poder prejudicar o Lula Lembrando a você que nós temos algum juiz ali que ainda tem coerência. E se você tiver o poder de, de decisões é, autocráticas, isso pode prejudicar o Lula no futuro. Então o Lula, ele tá querendo também cortar as asas dos togados. Por isso que ele pensa botar o Dino, e ele é a favor dessa lei também. Também. Porque ele tá vendo que vai se prejudicar no futuro. Então ele tenta enganar o STF, dizendo que eles não sabiam de nada. Mas o próprio juiz diz: você sabia sim. Você sabia, sim? E lembrando a você, pessoal, o ministro da, da Suprema Corte está falando com a, a jornalista e a jornalista falando com o cara. O, o Rui Costa não sabia que o juiz estava assistindo a entrevista, tá entendendo? Ele não sabia disso. Quem sabia era ela, aonde o juiz estava respondendo no telefone dela todo o que o Rui Costa falava. Olha só o que ela fala. Vamos lá. Sim. Ó, Assistindo. Como é que ele não sabia? Como que ele não sabia? Aí vem o Rui Costa insistindo que ele não sabia. O Lula não sabia. Então, então você não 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 se confunda. Não, eles não estavam debatendo um com o outro. O Rui Costa estava falando numa entrevista que todo mundo estava vendo e o ministro pelos bastidores conversando com ela. Claro que eles sabiam. Ele é um mentiroso, tá mentindo. Eles sabiam. Então a Suprema Corte sabe que eles foram atacados pelo governo Lula. E agora você tem aquele rompimento que a gente acredite, sempre acreditou. Eu sempre falei para vocês que vai chegar a hora de que a mídia vai chegar a hora que o STF vai chegar a hora que o Congresso também vai, vai romper com o Lula. E o Lula vai ter que trabalhar para não cair. Ele vai ter que trabalhar muito para ele não conseguir cair. Mas o Lula é a terceira vez que ele é presidente. Não pense você que o Lula é um cara que não sabe o que ele está fazendo. Ele vai tentar criar coisas é, populistas, vai tentar aumentar a sua popularidade, ele vai tentar se blindar. Vamos abrir os olhos. Por isso que a gente precisa ir à rua. Vamos lá. Um meme sem. 100. Oh, 100%. Um meme sem. 100%. 100% o Lula não sabia o, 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 o Rui Costa não sabia também, aí, aí ele fala assim, olha é, essa esquerda leninista é igual à extrema direita, né hum. é. olha o que o juiz falou ele falou que essa esquerda leninista ou seja, essa esquerda comunista é igual à extrema direita é isso que ele falou então o STF fala a grande realidade nesse aspecto, que o Lula é comunista. Claro que aí vem com a loucura dizer que é extrema direita, né? Nós não somos de extrema direita. Mas a Globo, ela fica no meio e você vê que a Globo está junto com o STF. Cara, tão junto que eles se comunicam. Eles estão conversando. Eles sabem tudo o que acontece antes das coisas aparecerem. Eles já sabem o que aconteceu. Alguma um passarinho sempre fala com eles. É inacreditável, mas é forte o juiz da Suprema Corte brigando com Lula. Eu acho que eu e você é momento de comer pipoca. É momento da gente observar. É momento da gente analisar. É momento de você que tem perguntas, você que está pesquisando isso. Vamos no sábado bater um papo sobre isso. Vai ser interessante. Olha só, vamos lá. E ele ainda disse mais. Oh. Curioso, né? O Jacques Wagner da Bahia, oh. né? Olha o isso. Rui Costa da Bahia, da Bahia. Oh. e o Otto Lencar da Bahia. E o outro coronel Todos da Bahia. da Bahia. Mas aí eles dizem: não, mas os dois foi por causa do PSD que oh. mudou na última hora. E os ministros do PSD não querem acreditar isso não. Entendeu? Pessoal, é inacreditável o que nós estamos vendo hoje no Brasil. Se isso aqui não é uma bomba, eu não sei mais o que é uma bomba para você. Não sei mais o que é. Você vê a grande mídia falando tudo isso e. e, e cara, a gente poderia fazer. Eu, cara, eu poderia fazer uma live aqui por três horas. Cara, são tantas coisas nas entrelinhas que estão saindo nesses vídeos que nós poderíamos falar durante três horas sobre tantas coisas que estão acontecendo. Uma questão de um teatro das tesouras uma questão de, de, de querer, por exemplo, tirar alguém para botar outro essa questão do Dino ainda infelizmente ser uma opção para o STF, cara, é muita coisa acontecendo, mas eles confessarem, eles chegarem à conclusão de que sabiam de tudo, porque é isso que está dizendo. E aí você vê o STF se sentindo traído, traído, porque você lembra que os próprios Estados Unidos apoiaram Lula e, claro e eles também tiveram culpa ou têm culpa nesse, nessa, nessa desgraça que foi feita no Brasil, os Estados Unidos do Biden, e depois os Estados Unidos se arrependeu dizendo que ele não é amigo do Ocidente, a própria Europa falou isso, que ele não é amigo do Ocidente, e como que despertaram, foram enganados, acreditavam que estavam colocando um Lula que iria se vender para o sistema ao invés de ir para o comunismo, e eles... Quebraram a cara, porque o Lula tirou a camisa e ele foi pró Hamas, ele foi pró-Rússia, ele foi pró-Irã, ou seja, ele foi contra, contra o Ocidente. Então, os Estados Unidos já falaram, ó, 2026, não apoiamos mais ninguém no Brasil. Por que aquela coisa? Nós, brasileiros, não precisamos que os Estados Unidos do Biden apoiem o presidente Bolsonaro. O que nós queríamos é que eles não metessem a mão na nossa eleição. Não participe. Simplesmente fique de fora. E é o que eles estão falando agora. Se arrependeram tanto com o Lula que já não vão participar mais. Acordaram. Teve que dar uma porrada para acordar. E agora a gente vê o próprio STF acordando. Quer dizer, eles foram contra o Bolsonaro. Eu falei para vocês que não eram porque eles estavam ajudando o Lula. Falei para vocês milhares de vezes cara vamos entender o STF ele não está ajudando Lula numa questão digamos assim vou explicar para você o STF não queria o Bolsonaro o sistema não queria o Bolsonaro e por lutar para o Bolsonaro não ficar no poder indiretamente você está ajudando Lula então a forma pela qual eu vejo a grande mídia e o STF ter Ajudado o Lula foi de uma forma indireta. Ou seja, não é que eles têm amor pelo Lula, não é que eles acham que o Lula é uma democracia e seria bom para o Brasil. Na cabeça deles, eles queriam tirar o Bolsonaro e podia entrar quem quer que seja. Essa era a visão que eu explico para você. Essa é a visão da grande mídia. E eu sempre falei para você que esse cenário atual iria acontecer. Iria. Ainda não estamos. Isso aqui é só o começo, pessoal. Isso aqui é só o começo. Muitos de vocês estão percebendo agora, porque muitos de vocês são novos no meu canal. Mas nós já falávamos isso há um ano atrás que isso iria acontecer. Você que está aqui algum tempo mais no nosso canal, você sabe disso. Que muitos de vocês debatiam comigo. a ah, Fábio, não é possível, não acredito. Isso não vai acontecer. O Lula vai ficar no poder para sempre, vai se perpetuar. Ah, Fábio, a Fábio, Globo é petista. Ah, Fábio, o STF é petista. Nunca vai ter um rompimento, nunca vai ter uma briga. Ah, o Senado, a Câmara nunca vão brigar com o STF, isso nunca vai acontecer. Somos homens. Sempre tivemos essa discussão. E eu sempre falei para você que nós teremos a virada do jogo. Sempre falei com você que nós iríamos ver o que a gente tá vendo agora. Isso aqui é só o começo. A gente vai ver mais. Vai ter mais dessas brigas. Agora, nós temos que botar o pé no chão e ser coerentes. Por quê? Porque, da mesma maneira que tá tendo uma briga do caramba, o Lula é um jogador. Você não tá jogando xadrez sozinho, pessoal. O Lula tá jogando do outro lado. Você faz o um movimento, ele faz o outro. Por exemplo, a direita vai para a rua agora no domingo, fazendo um movimento. O Lula falar um, fará um outro movimento. Sai uma pesquisa mostrando que tem mais pessoas que desaprovam o governo Lula do que aprovam. Saiu uma pesquisa dizendo que um em cada dez, é, é, somente um em cada dez economistas concordam com Lula. Ou seja, tá começando a sair esses números. O que o Lula vai fazer? O Lula vai contra-atacar. O Lula vai fazer a jogada dele, vai tentar mudar esse cenário. Ele vai tentar convencer. Só que eu vejo muito difícil agora o Lula con conseguir convencer a Suprema Corte de que ele é amigo deles. A Suprema Corte não acredita nisso. Ninguém ali acredita nisso. E o Senado acabou de dizer hoje que não somente o Senado quer tirar o poder da Suprema Corte, que eu acho que é o que o Lula quer pra Suprema Corte, o Lula fala, não, eu sou amigo de vocês, eu amo vocês. Para o Pacheco, o Lula tá falando, eu vou te apoiar em Minas Gerais, para você ser o governador de Minas Gerais, e eu quero que você enfraqueça a Suprema Corte, porque amanhã a Suprema Corte vai vir para cima de mim. Tá entendendo a jogada? Mas peraí, Lula! Com a Suprema Corte, ó, oh, vocês são a melhor coisa, vocês me ajudaram, vocês fizeram ganhar as eleições, eu sou com vocês, sempre vou apoiar vocês. Com o Pacheco, Pacheco a gente tem que enfraquecer a Suprema Corte, porque a Suprema Corte vai vir para cima de mim no futuro, vão me prejudicar, então a gente precisa fazer alguma coisa para tirar a força deles. É isso que é o Lula nesse momento. O Pacheco já se vendeu, entendeu? Ele quer o apoio dele em Minas, já se vendeu. Já na Câmara dos Deputados, o Lira, como eu falei para vocês, está ali, ó, com, com cartaz, à venda. Quem dá mais? Quem dá mais? Quem dá mais? Porque ele está agora com a faca entre aspas e o queijo na mão. Ele está querendo se vender. Ele quer capital político para que ele possa essa pec, para que ele possa poder essa pec em votação. Ele vai precisar de que alguém venha fazer as vontades dele. Acredito eu que ele vai enrolar bastante. Por quê? Porque ele quer esse capital político. Então ele vai ficar enrolando, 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 enrolando. Bem capaz dessa PEC só ser votada no ano que vem. Mas dependendo da nossa pressão, a pressão popular, a gente pode mudar esse cenário. Tá vendo como é que a política ela é complicada? A gente pode mudar um cenário dependendo da ação de cada pessoa. Cara, eu imagino, às vezes, o um, um ponto. Imagina se nós, povo brasileiro. Fôssemos tão apaixonados pelo Brasil como somos em futebol. Imagina você, um jogador de futebol faz uma besteira, ele é criticado. Um treinador de futebol faz uma jogada errada, tira um jogador errado, ele é criticado de uma maneira que ele tem até que deixar o time. Um presidente do Brasil faz um monte de cagada e ninguém reclama. É inacreditável. O Lula gastou um bilhão, bilhão com B em viagens. O povo está revoltado porque o argentino botou uma bandeira lá. O povo está revoltado com o futebol da Argentina e Brasil. E ninguém tá revoltado que o Lula gastou um bilhão. Quer dizer, ninguém. Claro, você está. Você despertou. Mas o povo brasileiro ainda tá mais preocupado com o futebol do que com o Brasil. Esse que é o problema. O jogador de futebol faz um erro e entra um gol, ele xinga o jogador de futebol, ele critica, não quer mais. Blá blá blá. O Lula rouba ou usa um bilhão do nosso dinheiro, ninguém reclama, não tem problema nenhum. Ah, besteira. Besteira. O nosso dinheiro. É aquela coisa: o milionário, o cara faz dinheiro. Pensa como é que o esquerdista pensa: o cara abre uma empresa, começa a fazer dinheiro, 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 o cara fica milionário. Aí o esquerdista fala: ah, esse cara tá roubando os pobres, tá tirando dinheiro do pobre, esse milionário tem que se ferrar, esse milionário tem que dar imposto, esse cara tá criando essa, essa diferença social, ele é muito rico, por isso tem muito pobre. Aí reclama, reclama, ataca o cara, não gosta do cara. É um empresário que começou sua própria empresa e ficou rico, e aí tá a esquerdalha com raiva dele. Aí me vem o Lula, gasta um bilhão em passagens. Aí eles não reclamam. O empresário usa o dinheiro dele, o risco dele, o trabalho dele, o mérito dele, fica bilionário fica milionário, e as pessoas ficam criticando. O Lula pega o seu dinheiro, o meu dinheiro, usa para comprar algodão egípcio para ficar dormindo em camas macias, vai viajar e gasta um bilhão, e ninguém reclama. Essa é a visão da esquerda. A gente reclama. Você da direita reclama. Mas o carinha que tá ali, que não entende nada, ele não reclama. Ele reclama do, do cara rico. O cara rico. É, é a visão da esquerda, pessoal. É a visão da esquerda, que é muito complicada. Mas o que a gente tem que falar aqui é isso. Primeiro passo é acreditar numa virada. Acreditei que na Argentina ia virar. Acredito que no nos Estados Unidos vai virar. E acredito que no Brasil iremos virar esse jogo. Eu acredito. E acredito que nós veremos isso. Acredito que eu e você, nós veremos isso. E se você não acredita, continue seguindo o nosso canal. Porque você vai acreditar. Você verá o que nós estamos falando para você, tá bom? Então Deus abençoe todos vocês, que vocês tenham um dia maravilhoso. Não esqueça de se inscrever no canal e não esqueça de você assistir nos seis da manhã todos os dias. E sábado é uma live diferente. Quando você vê uma live nossa que tá escrito rumo. A virada de jogo é porque uma live diferente é uma live mais de estudo, é uma live que nós vamos fazer análises e eu tento responder suas perguntas. A gente bota um bloco de, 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 de pontos, a gente para e a gente tenta responder todos vocês. A gente coloca outro ponto, é outro tópico, questiona, analisa, para. E responde você. E pego as, as perguntas. Então, essas são é as lives mais importantes que nós temos. Fazemos sábados e domingos, tá bom? Deus abençoe a todos. Vejo vocês às seis da manhã, amanhã. E também na nossa live resumo. É, a virada de jogo. Tchau, tchau. Vejo vocês, vocês amanhã às seis da manhã, galera.